Fala aí, gurizada, beleza? Champs Game na área. Então, galera, hoje eu vou snipar. Tô aqui de 3-3. 368 Recon, certo? G18. Certo, galerinha. Certo. Cadê o brilhante? Rebolando desse jeito, mano. Opa, vai me fazer delirar. Ai, eu vou sniper. Vem que eu vou te tacar o tiro. Eu vou sniper. Carai, morreu. Olha o cara, chegou lá galante. Ai, eu vou sniper. Sorry, man. Ai. Esse cara nesse tanque aqui. Pulei vazio. Rebolando desse jeito. Objetivo Alfa acaba de ser perdido. Eu aqui. Quem está ali, ó? Mato. Tem um par de inimigo ali, mano. Rebolando desse jeito. Vai me fazer delirar. Ai, eu vou sniper. Deixa eu te dar um tiro. Bravo! Vai me fazer delirar. Tem que garantir o leite das crianças. O objetivo Alfa acaba de ser neutralizado. Eita porra! Tudo.
Ai! Opa! Opa! Eu ia pegar também, mano. Tomou um drible do Pelé. Ai, ai. Ah, cuzão. Se lascou, hein? Sorry, man. Sabia que você... Acabamos de neutralizar o objetivo dela. Baixa da linha de jogo. Aviso, objetivo bravo. Ah, vai. Ai, caralho. É isso aí, galerinha. A partidinha marota de Snipation. Não foi aquela, mas tem alguns kills aí. Beleza? Se gostou, deixa aquele like, aquele favorito. Ajuda na divulgação do canal. É nóis. Valeu. Fui.